Você se lembra quando Deus te disse assim: se aquiete porque eu estou agindo. Então por alguns dias você se acalmou e viveu por fé e a esperança foi fluindo. Mas com o passar dos tempos você nada viu, então voltou a se desesperar de novo. Mas Jeová hoje me trouxe até aqui pra te falar que o seu agir já está chegando para o seu povo. Quando ele levanta do seu trono para abençoar sua igreja, o inferno tem que cair. Vão cair por terra todas as ciladas. Se vão cair, quem pensou que nada mais daria certo em sua vida vai ter que assistir, vai ter que assistir. Das arquibancadas, você sendo premiado pelo dono da peleja, que não deixou de você cansar da luta, pois ele tomou a frente e por ti pelejou. Todos irão ter que assistir a entrega do troféu que Deus pra ti preparou. Você é mais que vencedor, essa peleja você já ganhou. O dono da peleja foi quem lutou por ti. Levante a cabeça e veja o seu agir. Dê só uma olhada pra quem vislumbrou. Estão comemorando e te dizendo: você é vencedor. Levanta do seu trono para abençoar sua igreja, o inferno tem que cair. Vão cair por terra todas as ciladas. Se vão cair, quem pensou que nada mais daria certo em sua vida vai ter que assistir, vai ter que assistir. Das arquibancadas, você sendo premiado pelo dono da peleja, que não deixou nem você cansar da luta, pois ele tomou a frente e por ti pelejou. Todos irão ter que assistir a entrega do troféu que Deus pra ti preparou. Você é mais que vencedor, essa peleja você já ganhou. O dono da peleja foi quem lutou por ti. Levante a cabeça e veja o seu agir. Dê só uma olhada pra quem de ti zombou. Estão comemorando e te dizendo: você é o vencedor. O dono da peleja foi quem lutou por ti. Levante a cabeça e veja o seu agir. Dê só uma olhada pra quem de ti zombou. Estão comemorando e te dizendo: você é o vencedor. Estão comemorando e te dizendo: você é o vencedor. Estão comemorando e te dizendo: você é o vencedor. Você é o vencedor.